Olá, amigos! Está começando mais um vídeo aqui na Central dos Videntes. Vou trazer para vocês previsões novas e impactantes do nosso querido vidente Carlinhos. Vou deixar o canal dele na descrição e o contato aparecerá durante o vídeo para quem quiser agendar uma consulta. Eu peço que assistam até o final, que essas previsões estão impactantes. Roda o vídeo do Carlinhos. Bom dia, povo de Deus, bom dia, família, bom dia! Bom dia, gente. Bom dia, família. Bom dia, eu sou Carlinhos Vidente. Bom dia. Passando para desejar para vocês um dia abençoado e lembrar vocês que hoje eu estou todo de preto. Vou mostrar para vocês. Carlinhos Vidente hoje está todo de preto. Olha aqui, ó. Todo de preto. Hoje a minha sobrinha saiu cedo de casa, tá? Ela trabalha na Santa Casa, né? E hoje eu estou todo de preto. Tá? Hoje nós temos muito trabalho para fazer, muito trabalho pesado de pessoas que nos procuram essa semana, mandando fazer limpeza espiritual, pessoas que estão pedindo para a gente cuidar da vida espiritual deles, pessoas que têm vontade de vender um imóvel e não conseguem vender, pessoas que lutam por alguém e não conseguem crescer, não chegam a lugar nenhum, pessoas que estão em queda livre na vida amorosa, financeira, profissional, pessoas que tinham aí 18, 19 lojas, inclusive vocês têm uma ideia. Tem uma mulher do Rio de Janeiro, ela estava com 20 e poucas horas, lojas, e está em queda livre. Já está pensando, tá com 19, 19 está pensando em vender mais algumas. Eu falei para ela, não venda, que as coisas vão melhorar. Então, e assim por diante. Às vezes você tem uma fazenda, já colocou na mão de várias imobiliárias e não conseguiu vender. Não é incompetência das imobiliárias, e sim da situação que o nosso país está vivendo, e ainda mais. Tá? Às vezes, a pessoa dona daquela terra é uma pessoa que está completamente bloqueada por um motivo ou outro. Todos nós temos defeito. Todos nós temos defeito. E às vezes a gente acha que está tudo certinho e não é bem por aí. Tá? Então, hoje eu estou aqui para avisar vocês. Se você tem vontade de falar comigo de qualquer lugar do Brasil ou do mundo, hoje é a sua oportunidade. Eu vou estar cuidando, fazendo vários tipos de trabalhos hoje, tá? Aonde vamos poder ajudar muita gente. Tem muita gente hoje aí que está em queda livre e não sabe por quê, tá? E eu quero passar avisando vocês que hoje eu estou aqui disponível para poder cuidar, abrir a aura de vocês no amor, no financeiro, no profissional. Tome cuidado com falsidade, ouve mais e fala menos. Tem muita gente que às vezes fala demais, confia em pessoas que não devia confiar e está em queda livre. Então preste atenção. Eu estou aqui hoje também para dar um recado para você que mora aí no Japão. Atenção, povo japonês, atenção, atenção. Não são obrigados a acreditar em mim. Preste bem atenção. O próximo terremoto que tiver no Japão, ele vai vir na seguinte... Preste atenção. Preste atenção. Preste atenção. Preste atenção. Alguém conhece aí no Japão uma cidade chamada Shizuoka? Shizuoka. Vocês conhecem? Aí no Japão vocês conhecem uma cidade chamada Shizuoka, tá? Vocês conhecem uma cidade chamada Hamamatsu? Vocês conhecem? Tá? Vocês conhecem a cidade próxima, tá? Então, Luata ou alguma coisa mais ou menos assim, serão a cidade que exatamente vai ser a cidade mais destruída aí no Japão, com o próximo terremoto. E o próximo terremoto que está vindo aí é exatamente o terremoto, é que eu não sei traduzir, gente. É exatamente, vem dessa região aí que eu acabei de citar para vocês. São a cidade mais próxima da onde vai acontecer o terremoto, aonde tem aquelas placas tectônicas. Tá? Então preste atenção para vocês entenderem. Será exatamente daí, será o próximo terremoto daí. Exatamente o terremoto que o Japão e o mundo, tá, jamais desejaria para o Japão, tá, ou em qualquer país. Exatamente dessa ligada. Eu nunca fui no Japão, não conheço o Japão, tá? Tenho muitas clientes lá em Japão, muita gente que brasileiro que trabalham lá. E hoje eu estou aqui para dar um recado para vocês. Preste atenção, gente. Tá? É Shizuoka, é mais ou menos isso, tá? Eu não sei traduzir, tá? Luata, é mais ou menos, é exatamente essas cidades, são as cidades mais atingidas que vai ter
tá? Hamatsu, onde tem a junção, onde tem aquela a junção tectônica, tá? Das placas aonde vai sair todo o terremoto mais forte do Japão. Talvez igual o único que teve uma vez, que nunca mais aconteceu, mas que o Japão sabe que a qualquer momento ele pode acontecer, tá? Então é só para vocês ficarem atentos aí, vocês que moram nessa cidade que eu citei nomes, que infelizmente, tá? Inclusive muitos brasileiros moram nessa cidade, próxima cidade aí, tem muitos brasileiros. E hoje eu estou passando para avisar vocês, não é obrigado a acreditar em mim, preste bem atenção. É igual o Davi lá do BBB. Ninguém acredita. Já ganhamos. Tá igual o Bolsonaro nas eleições. Todo mundo, eu era sem vergonha, eu era vagabundo, eu era... Hoje eu não sou. O pessoal da Bahia não faz comigo, não. Tá? Ninguém. Quando eu falava, eu era tudo isso. Charlatão, era não sei o quê. Olha aí, quem ganhou? O Lula. Do jeito que eu falei, com a mais de voto desse tamanzinho. Então, gente, eu estou passando para avisar vocês. Eu quero que o povo japonês consiga, e os brasileiros que lá estão, consiga sair em paz, consiga resolver seus problemas sossegado. Quem tem casa nessa região que eu estou falando aqui, Hamatsu, ontem a junção, tá? Luata, é mais ou menos isso, eu não sei traduzir. Shizuoka, tá? São a cidade mais próxima de onde vai acontecer a situação, onde tem bastante brasileiro. Então, é o que eu vejo. Ninguém é obrigado a acreditar em Carlinhos Vidente, tá? Tem gente que entra por aqui e sai por ali, depois bebe água até dizer que chega, para ficar ligeiro. Então, a vocês que moram aí, preste bem atenção. Não está longe disso acontecer, e eu posso garantir para vocês. É o terremoto que o povo japonês jamais sabe que ele pode vir a qualquer momento. Mas é o terremoto que jamais ninguém gostaria de ver em país nenhum. E, lamentavelmente, vai ser tão forte que vai atingir países vizinhos. Lamentavelmente. Então, eu quero agradecer, pedir a esse Deus Pai, Deus Poderoso, a esse Deus que me deu vida, está me dando, a esse Deus que o meu fígado, o meu rim, estava tudo parado, eu estava fazendo-me diálise, já não aceitava nem diálise mais, a família foi chamada porque eu estava morto, e hoje eu estou aqui vivo em nome, pela honra e a glória de Deus. Hoje eu estou aqui para dizer para vocês, esse mesmo Deus que me curou, esse mesmo Deus que me tirou, mandaram fechar o túmulo onde furaram para mim, exatamente lá em Rolândia, eu não estou inventando não. É só vocês procurarem, que vocês vão ficar sabendo. Exatamente o cemitério de Rolândia. Mandaram limpar, tirar o buraco onde minha mãe estava enterrada, mas só caiu. É isso mesmo. Vocês estão me sem brincadeira, né? Não. Chamaram a família de madrugada e falaram, olha, não passa de hoje, pode correr atrás de lugar. É papo sério. Foi todo mundo para uma pastelaria de frente, reuniu todo mundo. Todo mundo reunido, tá? Agora ele vai. Tô aqui vivo, 7 horas da manhã, tá os olhos mineirinhos. Primeiro zóio que abriu foi esse aqui, ó. Olhei pra cima, dessa vez eu não vou não. Vocês podem sair fora, desmanchar a filhinha de vocês aí, pode levantar todo mundo do banquinho do pastel, e lá em frente o HU. Abri esse olho, aí fui abrindo outro, tá? 56 dias entubado, 14 paradas cardíacas, tá? 2 pulmão furado, respirando com a metade de um, eu tô aqui tranquilo da Silva. Cara, você tá certo. Tá certo que eu tenho um galão de oxigênio ali maior do que eu ali. Tem. Esse menino fala, vocês estão achando que eu tô mentindo? Vou mostrar pra vocês, ué. Tá dentro do quarto da minha sobrinha aqui. Pera aí, dá licença, Maria. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó, dá uma olhadinha aqui. Ó, olha isso aqui, ó. Tá vendo? Aonde eu tenho que dormir, olha o galão de oxigênio aqui, tá vendo? Ninguém acredita às vezes, né? Maria, gente, é uma moça que dá uma força pra gente aqui. Ela, de vez em quando, vem aqui na casa da Franciele, dá um trato pra ela. Tá entendendo que a Fran não tem tempo, ela trabalha de cuidando, de aplicando injeção nos outros. Ainda queria fazer Israel como testa de ferro, né? Eu tô fora. Minha sobrinha, tio, deixa eu aplicar a primeira injeção no senhor. Eu falei, tô fora, é ruim. Tá entendendo? Então é assim, esse mesmo Deus é o Deus que vai cuidar do senhor do Japão, de todo o pessoal nessas guerras, que Deus venha abençoar que essa guerra acaba logo, que esse Vladimir Putin venha sofrer as consequências de Deus e não do homem da terra. A gente sabe que ele corre um sério risco aí de a qualquer momento o pessoal achar ele de jeito lá, tá entendendo? De jeito e acabar com essas guerras aí. Enfim, mas para Deus nada é impossível, e assim eu digo para todo mundo, quando a sua fé, você achar que a sua fé tá pequeninica, que esse Deus maravilhoso não exista para você, é porque você tá ficando maluco.
ou maluca. Quando você acha que Deus não está do teu lado, que Deus não está te olhando, você está pirando, porque para Deus nada é impossível. Deus é maior do que o médico, maior do que o pai de santo, mãe de santo, zelador de santo, vidente, a tudo. Nada nesse planeta é igual a Deus. E para Deus te abençoar, você tem que correr atrás dele, não ele atrás de você. Tá bom? E eu sempre acreditei em Deus. Quando eu caí naquela cama lá para ser entubado, a moça passou, a enfermeira falou que eu vi aquele monte de aparelho chegando, aquele negócio de expirar. Eu ainda conversava muito mal, que não estava podendo respirar direito. E eu falei, você não vai me entubar, né? E a lágrima já descendo. Ela falou, ou nós te entuba ou você vai morrer. Você não tem fé em Deus? Beleza, eu falei, então tá bom. E aí eu pedi para Deus, para todo esse santuário que vocês veem aqui na minha mesa aqui, eu disse, até como hoje, para vocês entenderem o que eu quero dizer, como é que a fé é grande. Eu falei, meu Deus, o povo, algumas pessoas dizem que o Senhor não existe. Vocês podem não acreditar nisso, eu disse isso. Deitado naquela maca e vendo a moça encaixando as coisinhas lá para poder colocar em mim. Que esse tubão desse tamanho pro nariz afora. Eu falei, meu Deus, o Senhor pode não existir para algumas pessoas, mas para mim o Senhor existe. E se o Senhor existe, o Senhor não precisa provar nada para mim, me dê vida. Eu tenho centenas de pessoas e filhos que não são de sangue, mas são pessoas que recebem comida no Brasil inteiro através do meu trabalho, através do meu coração, da minha boa vontade. E eu creio no Senhor. E aí eu disse, eu creio em Nossa Senhora Aparecida. Eu farei 15 viagens em Aparecida do Norte se o Senhor me curar. Toda 15 viagens, tá entendendo? Eu disse isso, 15 viagens em Aparecida do Norte. Eu creio no Senhor. E a Nossa Senhora Aparecida, eu disse a Nossa Senhora de Fátima, eu vou em Fátima ver a senhora, me recupere, não me deixa embora, porque eu tenho muita gente para cuidar, além de filhos, e os filhos que não são filhos, mas filhos de coração, aonde eu mando comida no Norte, Nordeste, no Brasil, remédio para aquelas pessoas que hoje estão em desespero como eu. Hoje eu te peço, meu Deus, eu acredito no Senhor, Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, todos esses nomes eu disse, Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Santa Rita de Cássia, Santa Isabel, Santa Luzia e São Miguel Arcanjo. Neste momento de aflição, você lembra de tudo enquanto é santo, que você jamais um dia foi atrás dele. É aí que você tem que entender que você tem que buscar Deus, e assim eu fiz. Eu fiz desse jeito, vocês podem não acreditar. Hoje eu tenho todos eles no altar. Casa dos outros é verdade, mas está aqui. Um dia eu ainda pretendo fazer um lugar para colocar todas essas imagens e aonde as pessoas vêm de qualquer lugar do Brasil para visitar esse santuário. Que eu tenho fé, que você pode ter fé, que você pode buscar, tá? O cemitério onde me enterrar tiveram que tampar de volta o buraco. Às vezes eu vou lá, o coveiro olha para minha cara e fala assim, eu furei o buraco para te enterrar. Eu falei, fazer o quê, né? Para Deus nada é impossível. Me abraça, eles choram. Então, só, lá de Rolândia. Então, só para vocês entenderem que eu não estou inventando. O meu médico, ele olha para mim e fala, você é um cara, você é um milagre que não tem aonde falar de milagre. É gigante. Tá? E a irmã Dulce, que eu vim conhecer exatamente quando foi me visitar, eu estava entubado. Entubado. Uma hora, vocês procuram achar lá na Bahia, no santuário de irmã Dulce, na igreja de irmã Dulce. Vai lá para vocês verem se não tem tudo meu vídeo, tudo meu lá, comentando o milagre que eu recebi, agradecendo a ela por ter me visitado. Às vezes as pessoas não entendem o que é milagre. Milagre é isso. Milagre é fé. Milagre é esperança. Nunca pode perder a esperança. Você que está do outro lado aí agora com câncer, você que está aí achando que já morreu, acorda para a vida. Porque Deus pode restaurar você em segundos. Como restaurou a mim, hoje eu estou aqui hoje mandando esse recado para o pessoal lá do Japão. Você que ouviu esse vídeo e vai ver esse vídeo, não fica triste. Deus pode fazer a impedição de tudo. Deus pode fazer passar do seu lado riachos e riachos de água, enchentes e tudo, prédios, casas e as pessoas estarem vivas. Porque para Deus nada é impossível. Acredite em Deus. Eu sou Carlinhos Vidente. E se amanhã ou depois vocês quiserem falar comigo, o meu telefone de contato é esse aqui. São os únicos. Qualquer pessoa que convidar vocês no Facebook, Instagram, YouTube ou aqui mesmo, tome cuidado. Não sou eu. Olha o meu telefone. 11-933-83-1962. 11-933-83-1962. 11-933-83-1962. É um telefone. Ele é o Zap. Tem um outro. 44
99151-1837. 44-99151-1837. Entendeu? De novo, 44-99151-1837, para você falar com Carlinhos Vidente de qualquer lugar do Brasil e do mundo. Você não precisa abrir a boca, você vai ficar sabendo tudo. Amor financeiro, profissional, negócio, quero vender isso, não consigo. Tudo, sem abrir a boca. Você vai entrar mudo e sair mudo. Tá certo? Fiquem com Deus, um bom dia a todos. Deixa eu trabalhar que tem muita gente me aguardando. São mais de 14 mil ligações por dia em 3 telefones. E ainda mais. E eu só atendo 170 pessoas por dia. Fiquem com Deus. Hoje, quem as primeiras pessoas que ligarem hoje, vai ser atendido de hoje até sábado. Essas consultas, você vai comprar uma cesta no valor de R$100. De qualquer lugar do Brasil, do mundo, aonde você estiver. Você vai comprar uma cesta no valor de R$100 e doar. É isso aí. Tá? Você pode ligar nesses números, falar, quero fazer uma consulta com uma cesta de R$100. Aí você vai, esse telefone vai passar para vocês como fazer, tá bom? Fiquem com Deus, eu amo vocês, que Deus venha e dê muita luz para vocês, uma feliz Páscoa, gente. Ah, sexta-feira eu estarei aí em Rolândia. Sexta-feira eu estarei em Rolândia entregando computadores para as crianças que estão estudando. Tá? Nós vamos estar entregando, gente, 60 computadores desse aqui, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Para as crianças que não têm condições de comprar um computador, tá na caixa, ó. São 60 desses, ó. Tá tudo na embalagem. 60. Olha aqui, ó. 60. Parece uma malinha, tá vendo, ó? Para as crianças que estão estudando aí em Rolândia. Presta atenção, gente, ó. Qual é a criança que não quer ficar, que não fica feliz ganhando um computador zerado desse aqui? Olha aqui. Tá, ó, zerado, ó. Ó, para as crianças que estão. Olha aqui, ó. Tá vendo? Vocês estão vendo aqui, ó, essa plaquinha aqui é da empresa que está nos ajudando, tá? Fiz um trabalho para essa pessoa espiritualmente, pro dono da empresa, tá? E um português muito forte, muito gigante lá em Portugal. E eu poderia abraçar a causa e pegar isso em dinheiro. Eu poderia ter pego em dinheiro, mas não. Porque eu não trabalho para mim. Eu não trabalho para me servir. Eu trabalho para servir as pessoas. E por isso que eu falo com você, ter fé em Deus é muito justo, mas tem que ser digno também. E então é assim, e por isso eu estou aqui hoje. Sexta-feira, amanhã, a partir das 11 da manhã, 10h30, 11 horas da manhã, Carlinhos Vidente e o Santos, lá do SBT, vão estar entregando computadores lá em Rolândia para a molecada que está estudando, só para as pessoas que estão estudando, tá bom? E que possa comparecer para mostrar que está doando. Fiquem com Deus, que Deus abençoe, um bom dia a todos. Eu tenho certeza que você gostou, não feche esse vídeo, a única coisa que eu vou te pedir é, deixe seu like, inscreva-se aqui no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, acesse aí o canal do Vidente Carlinhos e até mais, tchau, tchau.